Olá, meu irmão e minha irmã, paz e bem, palavras de vida e salvação. Hoje, 3 de outubro de 2024, quinta-feira, celebramos Santos André e Ambrósio, presbíteros e companheiros mártires. Iniciemos em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o Senhor escolheu outros 72 discípulos e os enviou dois a dois na sua frente, a toda cidade e lugar onde ele próprio devia ir. E dizia-lhes: a messe é grande, mas os trabalhadores são poucos. Por isso, pedi ao dono da messe que mande trabalhadores para a colheita. Eis que vos envio como cordeiros para o meio de lobos. Não leveis bolsa, nem sacola, nem sandálias, e não cumprimenteis ninguém pelo caminho. Em qualquer casa em que entrardes, dizei primeiro: a paz esteja nesta casa. Se ali morar um amigo da paz, a vossa paz repousará sobre ele, e se não, ela voltará para vós. Permanecei naquela mesma casa, comei e bebei do que tiverem, porque o trabalhador merece o seu salário. Não passeis de casa em casa. Quando entrardes numa cidade e fordes bem recebidos, comei do que vos servirem, curai os doentes que nela houver, e dizei ao povo: o reino de Deus está próximo de vós. Mas quando entrardes numa cidade e não fordes bem recebidos, saindo pelas ruas, dizei: até a poeira de vossa cidade, que se apegou aos nossos pés, sacudimos contra vós. No entanto, sabei que o reino de Deus está próximo. Eu vos digo que, naquele dia, Sodoma será tratada com menos rigor do que essa cidade. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. No Evangelho de hoje, Jesus chama, prepara e envia outros 72 em missão. Envia-os como cordeiros no meio de lobos, isto é, cientes dos desafios da missão. Não é fácil o seguimento de Jesus, não é fácil ser cristão. Há muitos lobos à espreita, há muitos obstáculos e desafios a serem vencidos. Ser como cordeiro é ser pacífico, com um coração puro, pronto a ser imolado para defender o reino de Deus. Seguir Jesus exige despojamento total, e a recompensa não será em bens materiais ou sucesso na vida, mas em bens que nem a traça, nem a ferrugem corroem, que o exemplo desses proto-mártires do Brasil, que hoje celebramos, nos motive a sempre buscarmos a visão de Deus e a sermos sinais do seu reino no mundo em que vivemos. Fiquem com Deus, um abraço e até a próxima!